Pessoal, vou fazer um tutorial de como nós devemos fazer a arbitragem. Primeiro passo, você entra no seu escritório virtual. Se você não está com a linguagem desejada, você clica aqui e seleciona a linguagem que você quer. No meu caso, já fiz isso. Centro financeiro, financeiro você vai em arbitragem. Em arbitragem, você procura a arbitragem sugerida. Nesse momento, a arbitragem está 1.92. Coloca aqui o valor do meu capital, nesse caso, mil dólares. Você agora vai em executar. clique em executar. E aí você terminou sua arbitragem. Eu tinha feito a minha um pouco mais cedo e aqui eu já tenho o resultado da minha arbitragem. Você vê, eu tinha feito, eu fiz ela às 8 horas e 44 minutos e nessa hora tava 2.51, ganhei 25 dólares. Ontem a primeira arbitragem foi 1.59 e eu ganhei 15 dólares e 90. Isso é magnífico pessoal, isso é VersaBot. Agora, se você quiser fazer manual, você tem a opção de você ir nessa nessa relação, escolhe o menor preço, 392, 373, 373 seria o menor preço aqui. E o maior preço 28.400 28.480. Então esse aqui seria 28.480 a ah, 28.801. Eu acho que esse aqui é o maior preço. Então com essa condição, você teria uma arbitragem de 1.49. Aqui é o o robô fez a operação melhor. E a gente usa o que o robô está falando para não perder tempo, e é o mais assertivo. Isso aqui é Versabot. Só trazer, informar isso a seu pessoal, mandar todo mundo ativar, e você ainda vai ganhar do resultado que eles tiverem. Obrigado a todos.